Bom, gente, como vocês podem ver, essa é a minha filha, né? Brincando de pular a fogueira, né? E estamos brincando aqui com a fogueira, tá? A prof só não vai pular porque eu estou com um probleminha no joelho e não tô podendo fazer muito esforço. Mas aí tá a minha filha, né, a Bibiana, mostrando para vocês como é que se brinca. Aquela cápsula ali que a gente coloca as lâmpadas dentro, as luzinhas de Natal, elas são opcionais, tá, pessoal? E, e o papel celofane, ele também pode ser substituído por sacola plástica colorida que vocês têm em casa na cor laranja, ou então vocês podem desenhar também uma fogueira de papel e colocar ali nos rolinhos de papel higiênico ali, ó, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, né? E como é que é a música, Bibi? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois a fogueira já molhou, já queimou o meu amor. É isso aí, gente. Muito obrigada. Boa noite. Eu espero que vocês tenham gostado. Grande beijo da Prof. Gabi.